para encher a carga. Anda caminhão, anda caminhão. Simulador 18. Pedágio, pedágio. Por que pedágio é meio torto? Por que não é reto? Ô caminhão ruim, eu tô freando, você não segura. Caraca. PX. Vou dar um papo pra galera. Ah, bom. Ei, gringo. Dá passadinho. Ei. Vamos ver se pode dar pra dar uma dormida. Assim, voltei aqui. Assim que entrar no quarto pra dormir. Tirar um cochilo que desconhece. Dorme logo. Esse câmbio aqui não tá funcionando. Eu não liguei o caminhão. Vai, câmbio, muda. Eu tô com fome. Não sei como faz pra comer. Não tenho a mínima ideia. Vai ficar sem comer. Aqui é só pra dormir. Apagou. Paga o farol. Não é pra valorizar, que é pra pagar. Caralho. Ai, eu tenho que abastecer. Não sei se vai dar tempo de ligar a tempo essa carga. Vamos abastecer.
longa. Vamos, que o tempo tá acabando. Eu não vou parar para comer porque não vai dar tempo. Eu tenho 4 minutos agora. Eu queria parar para comer, mas não vou parar. Porque não vai dar tempo. E esse carro não anda. Esse carro não, caminhão. É uma tartaruga. Andando 70 por hora. Comprou outro caminhão, é 80 conto, 80 mil, muito caro. Por enquanto não, o dinheiro não deu para comprar um caminhão novo. O caminhão acelera. Aí quando acelera tem que frear. Ei! Que bodega foi essa?